Corre! Perdeu, rapaz, perdeu. Vai lá buscar meu dinheiro, perdeu. Oxe, filho, que é isso aqui? É uma galinha gemendo aqui, é? Vai, Andrei, vai! Caraca, mano! Você arrancou minha perna, tio! Foi nada isso aí, parece ser mentiroso! Cara, que foi, juiz? Chama o juiz! Ô, pra mim, lance de jogo, lance normal. Segue o jogo, segue o jogo. Saci de novo? Não. Ah, Saci tá na safada, eu sabia!